pessoal, finalmente chegamos. Uhul! Final da Rota 3. Estamos aqui no Marco Zero, onde, vamos dizer assim, inicia a rodovia Pan-Americana, que vai até o Alasca, né? Que é o nosso objetivo, o próximo grande objetivo. Isso aí. O primeiro conseguimos chegar, Ushuaia, te conquistamos. E agora vamos buscar o outro marco, que é o Alasca, né? É isso aí. Essa aqui é a famosa placa, então. A placa do fim da Rota 3. E daqui a quilometragem que a gente tem até o ponto do nosso segundo objetivo, que é o Alasca. Isso aí, um grande marco para nós. Muito felizes por isso. Pessoal, tudo bem? Dormimos aqui no Parque Nacional. A gente chegou depois das 4, porque aí não paga pra entrar, né? E agora estamos fazendo umas trilhas aqui com o pessoal do Los Popos. Os Popozudos. E a gente tem um guia aqui particular, que tá levando a gente pra fazer trilhas em círculo. Ele já ia pro Chile, né? É. Como coiote, ele não serviu. Tentou levar a gente na divisa do Chile, mas não deu certo. E aí, vamos aqui fazer a trilha. É tudo mata fechada assim, ó. Mas é bem bonito. Tá bem fresquinho, assim, uma temperatura de uns 10 graus. E aqui tem muitas trilhas que dá pra fazer. E o parque depois das 4 é de graça. Então, uma boa alternativa pra economizar aqui no Ushuaia. Olha, uma coisa, e quando tá na foto não é igual. É. Mas você vai guardando na sua memória. É. Tem coisa que é memória. Várias tem vezes. Coisa que não vai virar foto. Várias vezes a gente passa assim por um lugar. E olha aí, pessoal. Será que isso aí é obra dos castores? Parece, né? Ah, vamos contar a história dos castores. É, os castores. Por que, que os castores vieram pra então, cá? Então, dizem que tem muitos castores aqui. É, trouxeram os castores pra fazer casacos, né? Pele. De pele. Só que aí... Perderam o controle. Não vende tanto. E eles se reproduziram muito. Como não tem a espécie predadora do castor aqui, porque eles não são originários daqui, então eles se reproduziram, eles só se reproduzem, eles não morrem, porque não tem ninguém quem come, eles. Então, aí virou falaram praga. Que eles começaram a derrubar as árvores, né? Aí eles começam a fazer... E todo o Parque Nacional, a gente vê muitas árvores caídas, né? Uhum. E aí eles estão... Eles estão autorizados a caça do castor aqui, né? Isso. É permitida a caça para justamente tentar controlar a praga, porque isso causou muitos problemas, né? O castor, ele represa a água, né? Ele quebra muito, ele joga os troncos, né? E represa a água. Ó, tá represada a água aqui, ó. É. Aí, ó, isso aí é uma represa de castor. Gente, olha que interessante, eles fazem até um túnel embaixo da água. Eles são muito espertos, esses bichinhos. Nesse lindo dia ensolarado de céu azul, fizemos um passeio de barco pelo canal de Beagle, um dos passeios mais conhecidos do Ushuaia e que tivemos a alegria de ganhar da Patagonia Motorhomes, a montadora que construiu a nossa casinha. Na primeira parada, avistamos uma ilha cheia de lobos marinhos e umas aves que se pareciam com pinguins, mas não eram pinguins,
O nome delas é cormorones. Estava ventando muito e fazia muito frio, mas o dia realmente estava lindo para esse passeio. Na segunda parada, vimos o farol Leclerc, conhecido como o farol do fim do mundo. Esse é um marco do Ushuaia e você já deve ter visto em fotos por aí na internet. No meio do trajeto, vimos um navio da Armada Chilena protegendo a cidade de Puerto Williams, que pertence ao Chile, e fica um pouco mais ao sul do que o Ushuaia. Tivemos a surpresa de ver baleias. Foi uma aparição rápida, mas muito emocionante. Ela até espirrou a aguinha para cima. Todos do barco pararam para ver esse espetáculo da natureza. Por último, chegamos numa ilha cheia de pinguins. Olha ali, parece que ele faz uma criança. Parece uma criança. Parece. Aí tipo, cai a roupa assim, é uma criança mesmo, assim, só... é a fantasia. No retorno para Ushuaia, quando achávamos que o passeio tinha acabado, vimos algumas orcas, que estavam nadando juntas e pareciam fazer nado sincronizado, tipo aquele das Olimpíadas. Deu pra ver bastante. A gente viu bastante baleia.